nossos colegas da Infaer, de vários municípios, fico feliz que tem gente aqui até de Campos de Julho, tá? Presente, pessoal de Pato Marcos, Secretaria de Saúde. E os produtores aqui presentes e demais pessoas. E, enfim, gente, assim, é uma tristeza muito grande a gente ter que se reunir aqui por uma causa dessa, tá? Eu estou na Empire há 10 anos, junto com vários outros colegas que entraram, né? Quando o pessoal mais antigo pensou que vinha um gás, que a empresa ia se tornar aquilo que eles já vinham sonhando, né? Há vários anos que já vinham com a Empire numa situação crítica. E nós viemos com essa força adicional, mas quando entrou esse governo, forçosamente o pessoal da antiga teve que sair, né? No plano de demissão voluntária que foi forçado, e nós ficamos num número muito reduzido de funcionários. De lá até agora, nós estamos aí sempre reivindicando: cadê que vão vir novos colegas, novos técnicos, para dar uma assistência de melhor qualidade, para ter um alcance maior no campo, né, para os pequenos agricultores? E até agora, ainda estamos com esse número reduzido dos colegas que entraram nessa época, 2014, e mais um pouco de colegas que entraram em 2017. Do pessoal da antiga, praticamente ficou quase ninguém. Só poucos valentes colegas aí, guerreiros, que ficaram, né? E muitos saíram da Empire chorando, porque eles diz, o governo mais ou menos dizia que se eles não saíssem, iam fechar a Empire. Então, muitos saíram sem querer sair. E foi uma tristeza grande para a gente. Muita gente de excelente, né, trabalho, que também sempre vestiu a camisa, trabalhou pra caramba, e que poderia estar aí conosco, e tiveram que sair, tá? E aí, a gente vê uma situação dessa. Eu lembro, 2020, em dezembro, debaixo de chuva, Zé Antônio, Douglas, Valmir, eu, Tarcísio, vários colegas plantando capiaçu no centro de pesquisa da Empaer, com o auxílio do consórcio Nascentes do Pantanal, para a gente fornecer muda de capiaçu para toda essa região. Imagina a importância da pesquisa, né? Até sem a pesquisa, eu não sei como é que funciona, né? Desde que eu entrei, eu sempre trabalhei na ATER, então quando a gente fala ATER, assistência técnica e extensão, a gente trabalha em família como um todo. A gente não vai na propriedade só para uma coisa pontual. Ah, eu só vou ver essa praga aqui disso aqui e viro as costas. A gente trabalha, a gente tenta trabalhar a família como um todo na propriedade. E a gente tem hora que a gente está vendo solo, outra hora a gente está vendo capim, outra hora a gente está vendo frutífero, outra hora a gente está vendo bovino, galinha, de tudo um pouco. A gente tem que ser generalista na Empire. E além de trabalhar, a gente ainda tem que defender a empresa que a gente trabalha. A gente quer trabalhar e tem que lutar pela empresa que a gente trabalha. Então a gente ainda tem que tirar tempo, tirar gás para defender e lutar porque a gente quer trabalhar. A gente quer atender o pequeno produtor, a gente quer ver o sucesso do produtor. E o produtor precisa da Empire, né? O pequeno produtor precisa. Nossa região, como já foi falado, uma região, né, mais pobre do estado. E a gente precisa disso. Pensa, antigamente, né, se não tivesse a pesquisa, né, uma capineira que antes em uma hectare produzia 15 toneladas de matéria verde por corte, chegar a poder produzir 70 toneladas de matéria verde por corte, como é o capim-açu, nesse meio tempo. Então, quantos animais se alimentam dessas capineiras? Antes era o canará, tem o capim-açu. E cada produtor adapta o que é melhor para a realidade dele. Quantas vacas deixaram de morrer, de passar fome na seca? Depois nós começamos a difundir isso daí. Então a pesquisa, a Embrapa, em parceria com a Empaer, fez a pesquisa das capineiras, lançaram o BRS Canará. Aí no que nós fizemos? Vim aqui no centro de pesquisa, pegava as moças, levava para os produtores, difundia, ajudava a plantar. Cheguei a fazer análise bromatológica, né, lá nas botas em Araputanga, o seu Ademir, que eu tenho saudade deles lá. E nós fizemos análise bromatológica da silagem, qualidade dessa silagem, Canará na época. Área adubada, área de certificação. E aí não, depois lançam o capiaçu. Opa! A Embrapa, junto com a Empaer, saindo daqui desse centro de pesquisa, capiaçu para tudo quanto é local. A Copa Noroeste mesmo, na época, investiu nos agricultores da região, veio aqui no centro de pesquisa pegar mudas daqui para plantar lá em Araputanga para poder difundir para os agricultores daquela região. E assim o canará, capiaçu começou a difundir. O canará difundiu, o capiaçu difundiu. Hoje a gente vê com facilidade em várias propriedades rurais, né? Quantas vacas deixaram de morrer, quantas vacas são alimentadas todo ano na época da seca, e esse ano vai ser severa essa seca, com essas mudas que saíram daqui, do centro de pesquisa da Empaer. Então a Empaer, o centro de pesquisa, ela tem duas funções muito importantes. Uma é fazer pesquisa, é pesquisar o que é o melhor para a nossa região, para o nosso agricultor. E outra é fazer o fomento, que
é a distribuição disso num valor acessível, às vezes gratuitamente, para esse pequeno produtor. Então, ele faz uma dupla função de pesquisa e fomento. E isso é extremamente importante para o pequeno produtor. Porque o pequeno produtor muitas vezes não tem dinheiro para tirar, para investir, para pagar caro numa muda, né? A banana terranã, o Ciro ali, que é nosso, né, pai da banana aqui do centro de pesquisa, deixou os filhos lá sozinhos, né? Ficaram o quê? De 18 técnicos que tinha aqui no centro de pesquisa antes, ficaram 4. Como é que faz pesquisa? Como é que faz fomento? Como é que toca aquele campo? Não sei nem como é que eles estavam dando conta. A gente correndo, dando assistência para os produtores, e eles ali se virando, tendo que segurar a invasão do campo, tendo que tocar experimento de pesquisa, tendo que fazer fomento, tendo que multiplicar as mudas no viveiro. Agora, como vai ser difícil para o produtor, para o pequeno produtor, se ele não vai ter mais aquelas mudas do viveiro, que é da parte de fomento, a R$ 5 para ele comprar, vai ter que pagar R$ 40 uma muda de jabuticaba? Como é que vai ser? Ele quer fazer um pomar. E quando a gente fala da família rural, a gente tem que pensar na família como um todo, dela permanecer no campo. Então, às vezes, o governo não vê a importância disso, mas para a família é muito importante. As frutíferas, num baixo custo de R$ 5, R$ 15, uma muda enxertada, para ele fazer o pomar dele, para dali tirar fruto para o sustento dele, ou para comercializar, se ele quiser. Então, isso daí é uma parte. Às vezes o produtor, ele tira dali o seu sustento. A muda de banana, a R$ 5, se ele não comprar essa muda, vai comprar da onde? Os produtores daqui ainda não estão preparados para plantar a muda, né? Estava conversando com o Ciro, aquelas mudas de laboratório. Né? É a muda, o mais fácil é essa muda aqui, que já vem, né, do rizoma daqui, do centro de pesquisa. Então, eu não tenho nem como dizer, a importância desse campo é muita coisa. Então, para nós, na ATER, é muito importante a pesquisa da associação. Seja da banana, seja da mandioca, seja das, né, de arroz, de feijão, tinha experimento de feijão, agora não tem mais. O centro de pesquisa fez as mudas de café, nós temos um produtor de 4 Marcos, né, que tem café clonal, que as mudas saíram daqui do centro de pesquisa. E o produtor lá em Jauru também saiu daqui do centro de pesquisa. Não sei se vários São Domingos tem, mas tem alguns produtores que as mudas foram aqui, foram os colegas que fizeram, receber alunos de universidade. Então, são inúmeras as funções, as ações desse campo. E a proposta, né, da nova diretoria, da nova presidência, é de fazer uma empaire diferente. Mas até agora eu não sei como é que eles vão fazer isso, fechando a pesquisa. Não sei, sinceramente, não tem cabimento perder uma infraestrutura dessa que a gente tem. Imagina quanto dinheiro de todo mundo está investido ali, para a gente perder esse patrimônio agora. Se mais na frente quiser fazer, vamos fazer um centro de pesquisa, quanto de dinheiro que vai para criar um novo centro de pesquisa? Né? Então já está aí, é só investir no que já tem, investir, né, na pesquisa, investir nos colegas, na condição de trabalho, e a gente consegue fazer uma coisa muito melhor. Nós entregamos um plano de trabalho, porque com o celular na mão, é para eu ler, tá? Porque o centro de pesquisa tem algumas coisas que eu esqueço às vezes. Só em 2023, os colegas lá do campo, eu perguntei, vocês vão falar? Eles falaram não. Eu não sei se vocês vão tentar falar aqui, vocês vão começar a chorar, então, como eu não vou chorar, eu tô aqui falando, tá? Mas eles fizeram mais de 20 mil mudas, só em 2023, tá? Nos últimos 3 anos, foram 30 mil mudas florestais, junto com o projeto, né, com o Instituto Cometa, com o projeto Florestar. O pessoal saiu até de Xalana, plantando mudas aí na beira do Rio Paraguai. Foram mudas distribuídas, né, para diversas localidades, para a gente recompor, para a gente preservar o meio ambiente. 30 mil mudas. De Capiaçu foram mais de 100 produtores que receberam mudas de Capiaçu. Ramas de mandioca foram mais de 200 produtores que receberam mudas, receberam as ramas de mandioca para sua propriedade, que saiu daqui. Isso sem dinheiro, praticamente. Recentemente nós fizemos um dia especial da silagem de sorgo, um evento que não teve um centavo na Empaer lá de fora, lá do central. Não teve nada. Foi dinheiro nosso investido. Desde a compra de semente, de adubo, de veneno, de tudo. Por quê? Porque nós fizemos uma validação, nós pegamos uma cultivar de sorgo e começamos a testar ela na região. Plantamos no centro de pesquisa, plantamos em mais. Teve mais 3 produtores que plantaram esse sorgo também, e nós começamos a analisar isso. E juntamos os dados lá nesse dia especial da silagem de sorgo. Chegamos lá, o produtor falou a experiência dele, cortando com espaçamento tal, né, de tal jeito que plantou, e o centro de pesquisa terminando mostrando ele já no ponto de cacho. E aí chega a presidência
no dia e olha e fala: não, isso aqui não é eficiente, nós vamos fechar. Sem nem ter sentado antes, previamente discutido, sem ter visto a importância desse centro de pesquisa. Simplesmente chegou e falou que ia fechar o centro de pesquisa. E nós ficamos até 11 horas da noite tentando convencer eles, e estamos até agora tentando convencer. E a gente espera que com apoio político consigamos convencê-los da importância desse centro de pesquisa, porque realmente é lamentável. E se não conseguirem, fica o meu apelo então para que a UNEMAT não deixe isso se perder, assim. Que alguma outra instituição abrace isso, não deixe esse campo se perder, todo esse investimento que foi feito. E aí nós entregamos um plano de trabalho para essa diretoria, que praticamente não deu a mínima para a nossa proposta. Então, assim, nós temos ideias para esse campo de trabalho. Eu vou tentar só encurtar, tá? É só falar aqui, resumidamente, nesse plano de trabalho está, elencado a validação de colônias de café para a região, para a gente ver o que seria o melhor café para a região, o cacau, tá? A gente fazer validação de colônias do cacau, a validação do espaçamento e adubação da terra nã, chegou as pesquisas da terra nã, o fomento da sama de mandioca, a gente desenvolver alternativas de nutrição animal para seca, e assim a gente iria estudar não só o capim capiaçu, mas os melhores cultivares de cana, e ver a mandioca para nutrição animal período da seca, o sorgo, a moringa. Tem até material novo que a gente plantou lá recente, que se fechar o campo não tem que tirar de lá. A integração lavoura-pecuária-floresta e o projeto Esperança para capacitar os jovens rurais. Nosso centro de pesquisa está pronto, é só trazer os jovens das escolas rurais aqui para o centro de pesquisa. E a gente consegue capacitar eles envolvendo cultura de leite, fruticultura, em diversas cadeias produtivas até a agroindústria. Tá? Então, fica aqui o nosso apelo, para que todos consigam manter esse centro de pesquisa. Não vejo a ATER sem a pesquisa, elas andam juntas, tá? E é isso. Acho que é o que o pensamento da maioria dos colegas nossos da região. Obrigada.